uma corrente de solidariedade. Embaixadas de Israel, dos Emirados Árabes Unidos e do Bahrein se uniram para enviar cestas básicas a Manaus, capital do Amazonas. A primeira-dama e presidente do Conselho do Pátria Voluntária, Michele Bolsonaro, oficializou as doações na Embaixada de Israel em Brasília. As cestas já começaram a chegar a Manaus com a ajuda da Força Aérea Brasileira. Três países do Oriente Médio se uniram em prol do Amazonas nesse período mais crítico da pandemia, quando várias pessoas ficaram sem renda e outras adoeceram de Covid-19. A Embaixada de Israel doou 1.400 cestas básicas, o Reino do Bahrein 1.000 e os Emirados Árabes outras 1.000 para comunidades tradicionais e ribeirinhas de Manaus, capital do estado. As 30 toneladas de alimentos, que irão beneficiar 14 mil pessoas de comunidades tradicionais e ribeirinhas manauaras, foram entregues de forma simbólica nesta quinta-feira pelo embaixador de Israel, Yoshi Shelley, à primeira-dama Michele Bolsonaro, que é a presidente do Conselho do Programa Pátria Voluntária. Essa união entre o Pátria Voluntária e as embaixadas sediadas em Brasília tem sido fundamental para que possamos alcançar mais brasileiros que necessitam de auxílio nesse momento de pandemia. Nós planejamos isso alguns meses atrás com a primeira-dama e levamos quase 1.400 cestas básicas, que já 1.400 foi na Amazônia, acho, terça-feira passada, como avião especial.